E aí galera, tudo beleza? Mas com vocês, aqui quem fala com vocês é o Zac pra quem não conhece. Hoje, galera, a gente vai estar continuando nossa série de Plants vs Zombies Heroes. Se você não conferiu o episódio passado, eu vou estar deixando um card aqui em cima, clica nesse card e você vai direto pra playlist dessa série. Vai lá assistir esse cara que tá muito legal mesmo. Bem, pessoal, no episódio passado a gente parou na missão 51 das plantas, mas enfim, galera, eu fiz um desafio aqui, desafio dos heróis, do Cavaleiro da Barreira, que eu consegui uma carta que eu tive que fazer pra concluir a missão não, o desafio. E, cara, a carta foi essa cartinha aqui, ó, essa carta, no caso, que é a Pancadâmia, que ela custa 5 e é 4/4. Mas o que eu gostei dela é que ao entrar em jogo, suas nozes recebem mais 2 de vida e ela também tem anfíbio. Eu vou por isso aqui no meu deck, certo, pessoal? Porque eu achei ela bem OP. Não vou fazer mais dela, talvez, não sei. Mas eu vou colocar ela no meu deck porque eu quero. Eu quero colocar ela no meu deck. Eu quero colocar ela no meu deck, como que eu seleciono editar. Ok, lembrei. E eu vou retirar o Kira aqui, galera. E também eu acabei, cara, galera, notando, acho que eu falei isso no episódio passado, que quanto mais variável for o teu deck, mais chance de vir alguma coisa. Então eu vou tirar alguma coisa aqui. Acho que eu vou tirar isso aqui que tem 4, velho. O restante só tem 3, né? 3 e 2. Não tem mais nada que tem 4, né? Enfim, não é muito bom você deixar com 4 da mesma carta no mesmo deck, certo, pessoal? É bom deixar assim, entre 2, 1, 3. Eu podia ter falado em ordem, mas eu falei tudo ao contrário, mas ok. Vocês entenderam? Mas 4 não, 4 vem demais, velho. Eu vou por ela aqui então, no lugar disso aqui. Cara, eu acho que tá bom, hein? Vamos lá então. Vamos prosseguir com as missões. Cara, eu vou falar pra vocês, tá bem tranquilo, hein? Tá bem tranquilo, hein? Tá tranquilo. Ah, tá. Rapaz, rapaz, agora eu vou chorar demais. Anseção da ameaça mecânica, Robozê. Ih, rapaz. Rapaz, eu odeio esse Robozê, velho. Esse Robozê é uma perdição, cara. Cara, como que eu passo isso aqui? Tá, vou tirar isso aqui que custa muito caro. Você pode ficar. Você pode sair. Tá, você pode ficar. Apesar que custa mais caro, mas pode ficar porque você conjura, pelo menos. Parece que o incidente do Herói Tron teve efeitos colaterais incomuns. Confira só esse alerta do meu dispositivo sensorial Davilmático. Tá, vamos lá. É cada nome, galera. É cada nome. Vida longa aos zumbis. Nessa missão, os zumbis começam com mais 1 de vida. Pera aí. Nessa missão, né? Ah, tá. Não é pra todas as missões, né, jogo? Ô, jogo, me ajuda aí. Mais 1 de vida? Cadê o mais 1 de vida? Ah, tá. Meu Deus do céu, cara. Então, os zumbis não é o herói, cara. Mano, eu vou fazer isso aqui. Se ele matar, matou. Espero que ele não faça nada. Não, ainda bem que ele usou isso aí agora. Pelo menos ele não vai curar nada. Pra mim é lucro ele fazer isso. Só que agora, eu ainda tenho o que fazer. Oh, mata esse carinha aqui, mata esse carinha. Usa teus poderes. Não fez nada, ué. Não tem problema não, pelo menos eu estou te atacando. Eu gostaria de outra flor, velho. Ou você, cara, você não é muito bom agora, velho. Não tem problema. Cara, eu quero. Será que eu espero? Eu vou conjurar aqui, galera. Vou conjurar aqui de uma vez. Feijão a laser, põe aqui pra se defender. Eu não sei o que é isso aqui, então, né? Eu vou pôr isso aqui pra conjurar. Isso aqui é um feijão a laser, né? Feijão cósmico. Ao grupar, ao entrar em jogo. Ah, ele tem agrupar. Nossa, ele tinha agrupar, velho. Eu podia fazer o combo ali, velho. Nossa, fui muito burro agora. Tá, mas aquilo ali tem agrupar também, né? Só que precisa de 6, né? Ao entrar em jogo, conjure um feijão que recebe agrupar. O que é um feijão? Feijão lunar. Luar. Mas o que eu sei que ele faz? Ele embaralha 2 pés de feijão mágico. Esses pés de feijão, eles são muito fortes. Tá, preciso juntar 6, né? Ainda bem que eu me defendi, hein? Ô, retiro o que eu disse, hein? Retiro o que eu disse, hein? Nossa, ele tá com 2 de vida. Só que ele vai morrer porque você recebe 1 de dano, né? É o que foi que eu pensei. Tá, a questão é. Nossa, cara. Como que eu mato isso aqui? Pô, pior que ele vai ficar com 4 de vida, né? Nem adianta fazer isso aqui ali. Eu vou fazer isso aqui, galera. Falar pra vocês. Conjura alguma coisa boa, conjura alguma coisa boa. Tinha tanta coisa pra conjurar, tanta coisa. Mas tanta coisa, sabe? Um monte de coisa. Isso. Me conjura isso. Não, de boa. De boa, pelo menos a gente tá quase matando ele. O que pra mim já é lucro. Lucro entre aspas, né? Eu preciso de 6 sóis pra fazer o que eu quero. Ih, rapaz. Nossa, cara.
Pior que ele tem agrupar, velho. Ele vai matar meu bicho. Ou já posso fazer isso aqui agora, né, velho? Posso fazer isso aqui agora. E depois já jogar isso aqui. Esse carinha, acho que eu vou matar com isso aqui, cara. Tá, vamos. Ainda tô com vida, ainda tô com vida. Vamos relaxar um pouco. Espero que esse feijão luar. Feijão luar, literalmente esse é o nome dele. Espero que ele gere pra mim. Ah, eu consigo matar ele já. Beleza. Não tem problema. Não tem problema. Nossa, ficou com 7 de vida, cara. Que especiais são esses, velho? Não tem problema. Que agora eu faço isso aqui. Certo? Certo? Cara, eu vou me defender. Vou me defender que tá arriscado aqui, velho. Tá. Posso jogar isso aqui, mas não vai fazer diferença. Mas posso fazer isso aqui, velho. Ou posso fazer isso aqui pra matar esse carinha e dar 4 de dano na cara dele. Qual que eu faço, velho? Eu, sendo sincero com vocês, prefiro fazer isso aqui. Pra dar 4 de dano na cara dele. É isso que eu prefiro. Vamos ver o que ele vai fazer. Isso foi péssimo, velho. Mano, esse zumbi, esse herói zumbi é muito OP, cara. Que é isso, cara? Mano, não é normal isso, velho. Pô, não é normal isso, cara. Lá ainda vai matar meu bicho ali, velho. Ah, eu mereço mesmo, né? Velho, vou fazer o seguinte. Não vou fazer nada, porque não tenho o que fazer. Cara, eu preciso matar isso aqui, cara. Como que eu mato isso aqui, sendo que não tenho como matar? Essa é a questão. Cara. Eu tenho que me defender disso, né? Porque ele vai matar esse meu bicho, velho. Calma, relaxa, relaxa. Vou usar isso aqui pra dar um pouco de dano nele. E seja o que for, vai ser, hein? Não tem problema, pelo menos usou aí e não aqui. E pelo menos meu bichinho aqui vai ficar vivo. Beleza. Tá, isso aqui é bom, velho. Dá 4 de vida, né? Eu posso fazer aqui, ó. Beleza. Tá indo, galera. Tá indo, tá indo. Tá indo. Defendi uma carta ali, não tem problema. Meu Deus, velho. Eu mereço mesmo, né? Tá. O seguinte, galera, vou falar pra vocês é o seguinte. Eu tô lascado. É isso que é o seguinte. Eu. Mano. Pior que eu vou ter que me defender aqui, cara. Ele vai matar minhas plantas, né? Eu tô ligado que ele vai matar minhas plantas. Ele acha que eu não sei que ele vai matar minhas plantas. Ele vai ficar com 5, vai matar meu bicho, né? Posso usar isso aqui? E é isso que eu vou fazer. E ele não vai fazer nada, cara. Vou ter que receber esses 4 de dano. Não fez nada, beleza? Ainda dá pra ganhar, hein? Oh. Será que dá, galera? Será que dá? Eu não tô sentindo firmeza que dá pra ganhar, hein? Ô, oh, cadê meus feijão mágico, velho? Eu tô aqui só esperando meus feijão mágico. Ó, oh, se ele levar esses dois aqui, ele já era, hein? Era óbvio que ele ia fazer isso, né? Era óbvio. Tá, cara, fala pra vocês. Eu ia fazer ali na água, mas, cara. Tá perigoso fazer isso aqui lá na água, velho. Eu posso fazer o seguinte. Posso fazer isso aqui na água? Posso. Aí eu faço isso aqui. E me defendo aqui. Vai matar agora? Não. Nossa, ficou com 6, velho. Não tem problema. Nossa, cara. Lá. Olha isso, cara. Não é normal isso, velho. Ele tá com uma carta na mão, mas, pô, eu tô lascado aqui, velho. Que meu escudo não vai ativar, não, velho. Nossa, matou tudo, velho.
Vai tomar na cara também, né? Tá com 9 de vida, velho. Tá, isso aqui é bom, mas... Véi. Eu literalmente já morri, velho. Posso jogar isso aqui? Mano, já era, velho. Não tenho o que fazer aqui, cara. Mano, o engraçado de tudo é que o jogo dá certinho as cartas pra ele e pra mim não dá nada. Lá. É isso, né? Fazer o quê? Ok, galera, voltei mais ou menos onde eu tinha perdido, então. É o que eu digo pra vocês. O jogo, às vezes, ele apela tanto, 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 que nem o jogo sabe o que ele tá fazendo. É uma inteligência artificial, mas nem ele sabe o que ele tá fazendo. Porque, cara, não faz, acho que 2 segundos que eu comecei a partida e já tô ganhando, velho. Como isso? Então. É o poder das nozes. Enfim, galera, como que eu tô ganhando? Bem, eu joguei essa noz aqui e meio que todas as minhas nozes ficaram com um ataque forte, então é por causa disso que eu tô ganhando. Resumidamente pra vocês. E meu deck também tá muito bom. Minha mão veio muito boa, então, né? Eu posso jogar isso aqui também, né? Vou jogar isso aqui atrás. Mas já vai dar dano. GG, né, galera? GG. Foi muito rápido essa partida, galera. Vocês não estão ligados. Na hora que chegou em 7 de vida, já baixou pra 1. Eu ia começar, mas não deu. Não deu. Já tava em 1 de vida. Tá, mas missões, missões, missões é bom. Concluir. Estamos quase concluindo uma coisa ali, velho. Mas enfim. Tá, vamos pra segunda missão então. Miolos gelados. Ou miolos gelados. Enfim. Vamos lá então. Tá, Vigor Chofre deixa aí. Vigor Chofre é bom. Tira isso. E tira isso, que é caro, velho. Isso aí é caro. Isso aqui pode deixar. Ou dá pra combar aqui, hein? Vai dar, hein? Ou se dá, hein? Cara, é em todas as missões, eu não tô acreditando nisso, né? Nossa, cara, eu não tô acreditando nisso, velho. Em todas as missões, cara, dessa fase, velho. Mas eu tô lascado de uma forma. Vocês não estão ligados. Eu vou jogar isso aqui. E vamos esperar, velho. Meu Lost Gelador, se não me engano, ele é mais tranquilo do que o Robô Z, cara. O Robô Z, ele é mais chato. Tá, tem dois combos que eu posso fazer aqui, cara. Qual que eu vou preferir? Então. Por agora eu vou preferir fazer esse aqui, porque esse aqui é muito melhor fazer agora. Tá? Aí, falar pra vocês. Eu não tenho como matar aquilo ali, que eu tô ligado, velho. Mas eu já tenho combo aqui com a Vigor Show, só preciso do ambiente. Tá? Aí eu faço isso aqui. Certo? E vamos aguardar, vamos aguardar. Quanto mais dano ele me der, melhor, hein? Congela todas as plantas. Ah, mas que maravilha, hein? Oh! Oh! Caraca, hein? O jogo nem apelou agora, hein? Caraca, o jogo nem tá apelando agora, velho. Caraca, velho. O jogo nem está apelando comigo. Só porque eu falei que ele podia dar dano à vontade em mim, né? Só porque eu falei isso. Eu vou jogar isso aqui de volta, velho. Nem saber. Outra noz, que maravilha, hein? Oh! Caraca, que carta forte, hein? Na verdade, a noz é forte, mas, pô, velho. É tanta coisa pra vir. Lá, outro, velho. Ai, meu Deus do céu, velho. Ficando com medo agora já, velho. Peraí, peraí. Peraí que dá. Eu posso jogar isso aqui. Certo? Na verdade, eu posso jogar isso aqui. Isso aqui. Tá indo, hein, galera? Tá indo, hein? Meu Deus. Caraca, velho. Que isso, velho. Que combo monstruoso é esse, cara? Ainda bem que aquilo ali vai morrer. Isso aqui também. Nossa, 7 vou tomar na cara, velho. Cadê o ambiente, velho? Mano, o ambiente não vai vir, né? Que maravilha, hein? Nossa, cara, o ambiente não veio. Cara, eu vou ter que fazer a Vigor Chofre aqui, cara. Pra poder curar, velho. Mesmo eu curando, eu acho que não vai dar, velho. Cara, o jogo ele é. Cara, eu tô com 5 sóis. E o jogo já lançou um monte de carta, um monte de coisa arada. Que isso, cara? Ah, seja o que for, vai ser aí, velho. Vai isso aí. É, não adiantou muito, né? Fiquei com 7 de vida da mesma forma. Mas acho que vai ativar meu escudo. Não vai ativar meu escudo. Certeza absoluta que não vai ativar meu escudo, velho.
Mas isso é certeza absoluta que. É. Mas não vai ativar meu escudo, mas nem que a vaca tussa, cara. É óbvio que não ia ativar. Mano, impossível, cara. Impossível isso aqui, velho. Galera, fazer o seguinte. Fazer o seguinte, galera. Fazer o seguinte. Calma aí, calma aí, calma aí. Calma aí, não é isso aqui não, velho. Calma aí. Relaxa aí. Relaxa, relaxa. Vamos fazer o seguinte. Vamos aqui. E eu sei que eu posso fazer carta. Deixa eu fazer a Vigor Chofra aqui, galera. Vigor Chofra. É só digitar aqui, né? Vigor. Acho que se eu pôr Vigor já aparece, né? Não aparece, não? Peraí, deixa eu achar a Vigor Chofra aqui, galera. Deixa eu achar a Vigor Chofra aqui rapidão. Cadê ela? Cadê ela? Ah, não. Na verdade, eu já tenho ela, né? É só fazer aqui, ó. Detalhes. Vamos criar uma dela, galera. Vou criar mais uma dela, certo? Vou tirar, deixa eu ver. Vou tirar esse carinha, que esse carinha tá chato já, velho. Fica vindo no meu deck. Vou tirar ele e vou pôr mais uma Vigor Chofra. E aí vamos fazer o brotinho. Cadê o brotinho? Brotinho. Brotinho. Acho que o brotinho é pouquinho pra fazer, então dá pra fazer ele. Brotinho. Tá aqui o brotinho, ó. Brotinho. É 50 pra fazer. Eu quero fazer dois. Dá pra fazer dois? Dá pra fazer dois. Então faz um, faz dois. Agora vai funcionar, hein, galera. Agora o combo o combo tá top, hein. Deixa eu ver o que eu posso tirar aqui pra pôr esses dois brotinhos, galera. Falar pra vocês. Cara, eu vou tirar esse carinha. Apesar que esse carinha, ele de vez em quando ajuda, né? De vez em quando, não é sempre. Cara, eu preciso de mais uma noz, velho. Eu vou pôr mais uma dessas noz aí, velho. Vou tirar, galera. Vou tirar esse carinha. Vou pôr um brotinho. Vou tirar isso aqui. Vou pôr um brotinho. Vou tirar. Deixa eu ver aqui, galera. Pior que esse ambiente aqui é bom, velho. Mas vou tirar, galera. Vou tirar isso aqui e vou pôr essa noz aqui. Na real, posso tirar outra coisa aqui, galera. Vou falar pra vocês, posso tirar outra coisa. Outra coisa seria mais esperto tirar, velho. Cara, tira girassol. O pior que girassol é bom, né, velho? Mas já tem as nozes, né? Então não faz diferença. Põe mais uma noz aí. Na real, isso aqui é uma noz, né? Então, é o seguinte. Volta aqui. A gente tira isso aqui e põe essa outra noz. Acho que agora o deck tá bom, hein? Vamos lá. Peraí, 41? Como assim 41, velho? Eu não tirei uma noz já, velho? O jogo tá me roubando, velho. Eu já não tinha tirado uma noz. Ah, eu pus. Nossa, eu pus três aqui, velho. Aí agora tá certo. Vamos lá. Galera, não sei. Mas eu consegui ganhar desse cara. Eu levei até um susto aqui, galera. Eu tava até ficando triste porque eu ia perder isso aqui, mas acabei ganhando. Mano, não adiantou nada mudar meu deck, galera. Falar pra vocês, não adiantou nada. Absolutamente nada mudar meu deck. Continua a mesma coisa. E, rapaz, eu achei que eu ia perder agora, galera. Fiquei até deprimido aqui agora. Pô, velho. Mas vamos jogar a terceira missão. Caraca, velho. Fiquei triste demais, velho. Nossa, cara. Ai, não, você, cara. Você é chato pra caramba, velho. Tira isso aqui. Eu podia ter deixado aquilo no deck, né? Mas eu não quis, né? Tira isso aqui. Cara, o deck tá horrível. Nossa, a mão tá horrível, velho. Mano, essa regra também tá me matando, velho. Falar pra vocês. Que zumbi que era pra morrer com um de dano, não tá morrendo, velho. Esse é o problema. E me deu isso aqui, tá. Ok. Eu acho que eu vou ter que fazer mais um Vigor Chofra, galera. E mais um brotinho, hein? Mais pra frente, hein? Porque eles não estão vindo no deck e isso é muito ruim, cara. Cara, eu vou conjurar, velho. Quero conjurar. Conjurar é bom. Dá uma carta boa aí. Pô! Ô, jogo! Carta boa. Sabe o que é carta boa, jogo? Então. Tá? Isso aqui. Isso aqui, cara. Posso jogar isso aqui pra dar mais dois pra esse carinha, né? Posso fazer isso? E é o que eu vou fazer. Vai morrer na próxima partida? Não, mas pelo menos eu vou fazer isso aqui. Agora eu tenho um 2/8 que eu posso fazer upgrade daqui a pouco, mas. Na verdade, eu não posso dar mais dano pra ele, não, né? Mas, pô, 2/8 é top, velho. Tá, esse carinha eu sei o que ele faz. Eu tô ligado no que ele faz, velho. Eu vou fazer isso aqui, será? Faço? Vou fazer. Aí, vou falar pra vocês, eu jogo isso aqui. Não, não vou jogar agora, não. Vou fazer isso aqui porque eu preciso de mais sóis na próxima partida. Vai morrer. Da mesma forma que chegou, vai morrer, velho. Não vai mais morrer. Esquece. Esquece que ele não vai morrer mais, não, velho. Eu vou tomar seis na cara, hein. Falando pra você que o jogo sabe o que ele. O jogo sabe o que jogar, galera. É essa a questão.
Ai, veio você, cara. Ainda bem que veio você, mas, pô. Eu preciso do brotinho pra tu funcionar com o combo, velho. Eu preciso do brotinho ou daquela skill do Cavaleiro da Barreira. Se não dá, mas eu posso fazer isso aqui, né? Pois que é bom, hein? Nossa, aqui é muito bom. E acho que eu vou fazer aqui, cara. Isso aqui é, tinha anfíbio, velho? Não tem anfíbio, não. Apesar que ele voa, né? Então, né? E eu acho que eu vou fazer isso aqui. Isso aqui. Eu faço aqui. Não, não vou fazer esse ambiente ainda, não. Vamos relaxar um pouco. Ai, cara. Isso aí vai doer demais. Ainda bem que ele fez agora, né? Porque meu campo tá meio... Nhé. Tá. Mano, para de ficar fazendo isso, cara. Nossa, se vir minha skill, cara. Ou se vir o brotinho, tu tá lascado demais, velho. Nossa, me deu muito dano. Não tá lascado não, velho. Então. Sabe qual que é o problema, velho? Fala pra vocês qual que é o problema. O problema é que eu morri. Esse é o problema. Eu tô com 6, né? Na verdade, eu preciso de 8, cara. 8 dá pra fazer o combo. Cara, não vai ativar meu escudo. Eu tenho certeza absoluta que não vai ativar meu escudo, cara. E mesmo que ative meu escudo, eu vou morrer da mesma forma, né? Não, na verdade eu não vou, não. Cara, é rezar que ative meu escudo, hein? Rezar que ative meu escudo. Mas tô achando que não vai ativar, galera. Mano, por que, que quando é pra ativar meu escudo não ativa, velho? Mano, cara, esse jogo, vou te contar, cara. Meu Deus, cara. Ai, meu Deus, velho. Bem, galera, cheguei mais ou menos aonde eu tinha perdido. E, cara, tá difícil falar pra vocês, ô. Não tá fácil não, cara. Ele joga muita carta que fica bufada, velho. Nossa, isso aqui, cara. Pelo menos tem agrupar, né? Pelo menos isso. Eu tenho que matar isso aqui também. Tá, eu já tô com um brotinho em mão, só que não tem como fazer o combo se eu não tiver a vigor chofra, né? Ô, jogo, me ajuda aí também, né? Nossa, cara. Eu preciso da vigor chofra, jogo. Tá ligado aquela vigor chofra? Então, é essa vigor chofra que eu tô falando. Tá, isso aí dá pra matar? Não. Agora, nossa, eu tô falando pra vocês, ó. Daqui a pouco ele vai bufar tudo isso aí, velho. Tô até vendo. Tá, posso fazer o seguinte então, galera. Posso me curar? Posso, mas eu não quero gastar isso aqui agora. Mas eu vou gastar. Tá. Eu vou fazer aqui, velho. Agora é rezar que venha vigor chofre pra mim fazer o combo, velho. Tipo, só rezar mesmo, tá ligado? Eu só quero vigor chofre agora pra fazer o combo, tá ligado? Só vigor chofre agora, velho. Tipo... Meu Deus do céu, velho. Ele recebeu 7 de vida. Nossa, cara. Cara, eu vou me defender desse dano aqui, velho. Ou posso me defender desse aqui, né? Mesmo assim, eu não vou conseguir matar ele na terceira rodada, né? Eu vou dar 3, 6... Ah, não, mas a nós não vai morrer aqui, né? Então eu prefiro me defender mesmo. Cara, vou fazer o seguinte. Eu vou usar isso aqui. Certo? Vou ficar com 5, mas eu prefiro fazer aqui pra me curar, então. Depois eu mato esses carinha aí. Mas tá indo agora, hein? Eu acho que agora eu tô sentindo, ó. Tô sentindo o cheiro de vitória, hein? Me curei? Acho que eu me curei, né? Acho que nem me curei, velho. Cadê a Vigor Chofra, velho? Eu só quero o Vigor Chofra. O jogo sabe que se eu pegar a Vigor Chofra, eu vou ganhar. E ele não me dá o Vigor Chofra, velho. É isso que eu fico bravo, velho. Vou jogar isso aqui. Pelo ali eu vou deixar vivo. Isso aqui também vai ficar vivo. Eu preciso segurar o máximo que eu conseguir aqui, galera. Sem brincadeira mesmo. Tá. Posso fazer isso aqui, né? Não, mas... Será que eu faço, velho? Não, vou segurar, galera. Vamos segurar. Lá, começou já, velho. Ele nem ativou o escudo dele e ele já tem todas essas habilidades. Não, mas isso não é do escudo, né? Esse aí... Nossa, cara.
Ainda vai matar meu bicho ali, ó, velho. Ainda matou meu bicho. Cadê a Vigoxofra, cara? É só isso que eu quero, velho. Mano. Vigoxofra, tá ligado? Cara, eu vou ter que usar isso aqui pra me curar, velho. Ali nem adianta eu me defender, né, velho? Na verdade, adianta sim. Eu posso me defender isso aqui. Eu posso defender por duas rodadas. O que é muito bom. Cara, eu só quero a Vigoxofra, na moral. Só isso que eu quero. Não, não era isso que eu queria, velho. Eu posso me curar também, né? Vou me curar, velho. Vou me curar. Só pra essa nós ficar viva aqui, tá ligado? Que ela vai ficar viva daí na próxima rodada. Eu ativo o escudo dele. E se vier Vigoxofra agora, vai ser GG, hein? Tá, vê isso aqui. Isso aqui é bom? Não. Eu posso fazer isso aqui, né? Mas nem vou dar dano nele, velho. Na real, eu posso fazer isso aqui. Certo? E posso matar esse carinha de uma vez. Ô, Vigoxofra. Vem aí, Vigoxofra. Tipo, de brinks só. Só de brinks. Só quero a Vigoxofra, galera. Só a Vigoxofra. Não ativou o escudo, mas agora vai ativar. Beleza. Nossa, cara. Isso foi ruim? Não. Foi péssimo. Mas não matou nenhuma das minhas plantas, o que é muito bom. Cara, eu já curei toda a minha vida, beleza. Cara, cadê a Vigoxofra, velho? Mano. Cadê a Vigoxofra? Cara, cadê a Vigoxofra? Ainda bem que eu coloquei aquilo ali, velho. Nossa. Ainda bem que eu coloquei aquilo ali. Ali, velho. Mano, a Vigoxofra, velho. A única coisa que eu quero, na moral. Mano, já ativei tudo meus escudos e nada da Vigoxofra, cara. O que tá acontecendo, cara? São duas Vigoxofras pra vir no deck, velho. Mano, tô ficando bravo já, velho. Ficando bravo, cara. Não é possível, velho. Não é possível isso aqui, velho. Isso aqui. Mano, eu só quero uma carta. Uma carta, tá ligado? Uma carta. Uma carta, Vigoxofra. E ela se chama Vigoxofra. Uma carta, Vigoxofra. Vou curar aqui pelo menos. Beleza. Pelo menos eu tô curando, né? Mas, cara, daqui a pouco vai vir alguma coisa aí muito forte. Aí eu tô... Aí tô lascado. Cara, eu vou ter que me defender, velho. Cara, eu só quero uma coisa. Vigoxofra, velho. Meu Deus do céu. Lá começou, velho. Começou já, velho. Causa... Nossa, cara. Vai morrer tudo aqui, velho. Nossa, esqueci que esse cara tinha frenesi, velho. Esqueci que ele tinha frenesi. Mano, só quero a Vigoxofra, velho. Mano, cadê a porcaria? Nossa, cara. Mano, eu vou morrer aqui, velho. Morri, velho. Cause dois... Cara, nem adianta isso aqui, velho. Na verdade, talvez adiante. Deixa eu fazer isso aqui. Daí eu mato isso aqui. Aí é menos arriscado, né? Mas eu vou morrer da mesma forma, eu acho, velho. 5, 6. Cara, se eu fizer isso aqui, eu vou morrer. Ah, galera! Que triste, cara. Eu vou morrer da mesma forma, mesmo que eu faça. Eu vou curar, pelo menos, vida. Tá, não fez nada. Eu vou atacar ali. Cara, só quero a Vigoxofra, na moral. Morri. Ok, galera. Cheguei, na verdade, um pouco longe demais, certo? Porque eu dei um dano com aquela noz ali e o herói dele ficou com 1 de vida. Mas, galera, falar pra vocês, tá difícil, galera? Tá difícil, velho. Ele tá com 1 de vida agora, certo? Eu acho que eu perdi quando ele tava com 9 de vida. Mas, enfim, galera. Rapaz, não sei nem o que fazer aqui. Eu recebi isso aqui também. Vagem lutadora. Ervilha planta realiza um ataque bônus se você jogar uma planta nessa fileira ou nas adjacentes, tá? Mas eu não tenho planta com agrupar, né, velho? Será que funciona aqui, velho? Realiza um ataque se você jogar uma planta nessa fileira ou nas adjacentes. Tá, se eu jogar, né?
Tá, eu posso ganhar agora. Galera, eu posso ganhar agora. Posso ganhar agora. Na moral. É só eu dar um de dano nele. Só isso. Então eu vou jogar isso aqui. Certo. Aí. Eu jogo isso aqui. Ou aqui. Não, vou jogar aqui. Beleza. É só eu dar um de dano na cara dele, velho. Um de dano. Não, não tem problema. Eu só quero que eu dá um de dano. Aí, galera. Meu Deus do céu. Eu não tô acreditando. Cara, o Robo Z é o pior herói que existe pra você enfrentar, velho. Cara, ele faz muito buff, velho. Ele buffa muito os zumbis que estão em campo, galera. Vocês não estão ligados. Eu já tô aqui já faz acho que uns 30 minutos, galera, tentando passar dessa terceira fase. Vamos pra quarta. Ai, meu Deus do céu. Professor Miolo Mole, velho. Então, falar pra vocês. Cara, o combo com a Vigor Chofre não tá dando muito certo não, velho. Porque não tá vindo a Vigor Chofre no meu deck, então não tá funcionando, velho. Tá, mas o professor Miolo Mole é mais tranquilo, creio eu. Espero que ele não lance muito de devorador. Isso aqui é um problema, velho. Nossa, pior que vai ser um problema essa regra pra ele, velho. Cara. Minha chance de... Tá, ele vai usar isso aí, beleza. Menos mal. O problema é que se ele jogar um zumbi, cara, ele vai ficar com mais um de vida, cara. O que me matou foi essa regra, galera. Falar pra vocês, o que me matou realmente foi essa regra. Que eu achei que era só pra uma missão, mas não, são pra todas as missões dessa parte aqui. Cara, ele vai me dar 4 de dano? Vai nada. Ah, mas não vai. Não irei deixar. Não vou receber esses 4 de dano, não quero. Vamos lá, então. Não quero receber esses 4 de dano, galera. Falar pra vocês. Agora, vou ficar com 4 sóis. Não tem problema. Tá, isso aí tem que morrer, cara. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer isso aqui. Isso aqui tem que morrer, porque daqui a pouco isso aqui tá muito forte, velho. E vou fazer a upgrade nesse carinha aqui. Eu vou dar mais 2 pra ele, velho. Isso que faz o quê? Serve mais um quando você joga outra planta nessa fileira. Pô, mas aí, pra isso aí eu preciso das plantas aquáticas, né? Ah, mas pode ser qualquer fileira? Interessante. Interessante. Não é ruim não, velho. Ok. Lá. Olha só que danado. Mereço mesmo, né? Cara, vou fazer o seguinte. Tem alguma coisa que tem agrupar aqui? Não, né? Na verdade, tem. Até tem. Eu vou fazer isso aqui. E eu faço isso aqui, será? Tá, vai ser assim. Beleza. E rezar pra que dê certo, né, galera? Que já tá ficando difícil, hein? Com dois zumbis, já acabou com o meu campo. Ok. Não, sem problema. Tá, isso aqui é bom. Isso aqui é ótimo, pra falar a verdade. Nossa, tô com 7 sóis, galera. Tô com 7. Isso aqui eu acho que é aquele carinha. Esse carinha aqui, eu acho que é aquilo lá que, quando ele dá dano, ele aumenta o poder, né? Então eu vou fazer o seguinte. Vou jogar. Não, calma aí. Karma, karma. Pô, pior que se eu fizer isso aqui, eu não vou conseguir fazer o que eu quero fazer, velho. De lava quente nessa fileira. Não, não vou conseguir matar isso aí, né? Vou fazer isso aqui. Isso aqui não tem agrupar, né? Tá. Vou fazer isso aqui. E defendo isso aqui? Não, não vou defender, não. Vou jogar isso aqui. Tá, veio o brotinho, só que falta o ambiente. Se vir o ambiente, é GG, hein? Tá, não tem problema. Isso aí é de menos. Vai morrer meu girassol ali. Ok. Por enquanto ainda dá pra segurar, hein? Dá pra segurar, hein? Tá, isso aí. É bom. É. Não é mais. Tá, ativou meu escudo.
Não, mas não tem problema não, relaxa. Eu só preciso de uma coisa, cara. Calma, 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 calma. Eu vou fazer isso aqui primeiro. E eu vou fazer aqui, velho. Ou faço aqui. Cara. Isso aqui tem que morrer, velho. Eu vou fazer aqui. Faço aqui. Ok. Vou me defender, velho. Não, não vou me defender não, porque esse aqui não é aquele carinha que recebe mais um com causa dano, né? USB4, ok, não tem problema. Tá, por enquanto tá tudo tranquilo. Só que eu preciso do ambiente pra fazer meu combo, velho. Esse é o problema. E não veio o ambiente. Não, não tem problema não, cara. Tá. Deve ser esse carinha aqui que eles tomam um ataque bônus, né? Um zumbi científico. Mas não tem problema não. Aí eu jogo isso aqui, galera. Isso aqui vai ficar 3/2, beleza. Cara, me defendo, né, velho? Porque eu não tenho muito o que posso estar fazendo aqui, não. Tá? Mano, quando eu tenho o brotinho e tem a vigor chofra, eu não tenho o ambiente. Como que eu faço aí? Não faço, né, velho? Mereço mesmo, hein, velho? Mas tá quase, hein? Ô. 15 de vida, hein? 15. Nossa, não ativou o escudo. Tá sacanagem como é feito, né? Não, que bom que não ativou, né? Nossa, velho. Nossa, cara. Vou me curar aqui, velho. Não sei porque aquele carinha ativou o ataque dele e ele volta, velho. Cara. Vou ter que me defender aqui, velho. Não tem muito que eu posso estar fazendo aqui, não. Pior que de tudo que eu tenho que me defender, velho. Não, não vou me defender. Rapaz. Eu vou fazer isso aqui pra me defender desse 4 de dano. 3 de dano, no caso, né? Melhor, melhor. Melhor me defender desses 3 de dano. Ok. Vai morrer ali depois. Mano. Tá, pra mim foi ótimo isso aí, porque daí ele não tem como jogar bicho que dá muito dano. Pra mim foi excelente isso. Só que eu quero um ambiente, hein? Nossa, pior que eles vão causar 2 de dano, hein? 2 brotinhos, velho. Cara. Deixa eu ver uma coisa aqui. Rapidão, rapidão. Quando uma planta desse herói é curada, causa a mesma quantia de dano ao seu herói zumbi. Galera, vou falar pra vocês. Então. Então, galera. Então, galera. Eu ia fazer isso com o ambiente, mas o ambiente não veio, então é melhor eu não arriscar, né? É melhor eu não arriscar. Faço isso agora. Fico de boa. Melhor não arriscar, porque quem arrisca não petisca. Já dizia minha mãe. Quem arrisca não petisca. Enfim, conseguimos. Foi mais tranquilo, entre aspas, né? Mas, enfim. Tá, conseguimos vários prêmios aqui, beleza. Ok, tem missão aqui, velho. Desafios. Tamo quase conseguindo o pacote aqui, ó, velho. Mesa 3 pra. Tá, isso aqui depois eu faço, então. Tá, vamos para a última missão que é o. Ai, cara. Realmente é uma ameaça mecânica, velho. Isso, cara. Mano, esse robôzinho é chato. Nossa, 30 de vida, cara. Não tinha como isso ficar pior, né? Não tinha como não ficar pior, né? E ficou. Ficou horrível. Tenho boas e más notícias. Ah, não. Só más notícias mesmo. Ah, que é. Que engraçadão tu, hein, Davidson? Nossa. O robôzinho começa com mais 10 de vida. Espera. Ah, boa notícia é que tenho fé em você. Eu também tenho fé em mim. Nossa, ainda tem essa regra. Cara, deu até dor de barriga aqui, velho.
Sem brincadeira, deu até dor de barriga, velho. Deu até dor de barriga, velho. Nossa, cara. Deu até uma dor no estômago agora. Tá, mas dá pra conseguir, hein? Dá pra conseguir. Eu acho, não sei. Não, não dá pra conseguir, galera. Não dá. Cara, eu já vou ter que fazer isso aqui. E eu vou fazer aqui. Nossa, ainda bem que ele usou isso agora, velho. Sem brincadeira mesmo, ainda bem que ele usou isso agora. Acho que vai morrer na próxima partida, se ele não jogar nada. Beleza. Isso aqui é bom. É. Fazer aqui em cima. Tá, dá pra ganhar o jogo, hein. Dá pra ganhar o jogo, hein. Dá pra ganhar o jogo. Nossa, foquei ali, cara. Eu fiquei até triste. Nossa, eu fiquei olhando assim pra baixo tristão, velho. Pra ver o que que ia vir. Dá pra ganhar o jogo, hein. Dá pra ganhar, hein. Ó, eu vou fazer isso aqui. Certo. E aí, depois eu jogo isso aqui. Na real, eu vou esperar um pouco mais pra jogar isso aí. Ok, vai tomar 4 na cara. Beleza. E agora? Não tem como jogar aquilo ali ainda, né? Eu sabia disso. Tá. Eu vou jogar isso aqui então, velho. Ele não vai adiantar muito fazer alguma coisa, né, velho? Ok, isso aqui é bom, hein? Isso aqui é bom. Cara. Tá chegando o momento, hein, galera? Tá chegando o momento, hein? Tá chegando o momento de eu morrer. Eu ia falar de humilhar o robô Z, mas é de eu morrer mesmo. Tá? Ele tá com 18 de vida, né? Mas ele tava com vantagem, né, velho? Nossa, velho. Mano, 3 mixes de nozes. O que que tá acontecendo com esse jogo, cara? O jogo! 3 mixes de nozes, velho. Cara, não, vou, não posso receber esse dano, velho. Vou ter que matar alguma coisa aqui. E eu prefiro matar isso aqui, velho. Apesar que esses dois aqui são chatos também, né? Relaxa, vamos esperar um pouco. Que vai vir alguma coisa forte, daí a gente usa essa esmagadora. Por enquanto tá tranquilo. Não tem como mandar mais mix de nós, hein? Eu só tenho 3 no meu deck, hein? Se você mandar mais um, ó, vai ter, hein, jogo? Vai ter, hein? Eu fiz o quê mesmo? Ah, me defendi, né? Nossa, por um instante bugou minha cabeça aqui. Vai ativar o escudo dele, beleza. Não tem problema. Depois eu curo. Ok. Você vai se defender, mas eu também vou, hein. Ok. Tá, veio a Vigor Chufra, mas... Pô, eu tô sem o Brutinho, Nossa, cara. Aquele momento, hein, galera. Aquele momento, hein. Nossa, recebeu tudo frenesi, velho. Mano. Eu morri, né, velho. 4, 8, 7, 8, 9... 8... Morri, morri, morri. Ai, meu Deus! No céu. Ok, galera, cheguei mais ou menos aonde eu tinha perdido. Eu fiz o combo, certo? Eu fiz o combo, por isso que ele tá com 15 de vida. Mas, enfim, galera, agora eu só preciso do Brutinho pra fazer o combo novamente. Eu vou defender isso aqui, é óbvio que eu vou defender isso aí. Eu não quero perder essa carta aqui. Na verdade, eu posso fazer o seguinte. Eu posso fazer isso aqui, certo? Falar pra vocês, eu posso matar isso aqui. Galera, poder da Vigor Chofre, hein, agora, hein? Só preciso do Brutinho, hein? Se vir o Brutinho, é GG, hein? Só quero o Brutinho. Na verdade, eu vou fazer infinito aqui o combo, ó. Cara, GG. Não, eu achei que ia fazer infinito o combo, ué. Eu preciso do Brutinho, velho. Mano. Obrigado aí, jogo. Tamo junto. É nóis. E aí, Mitsuki. Sei lá como que é o nome. Mas tá aí. Chegou no momento certo, hein? Hora de brilhar, hein, Brutinho? Brilha, Brutinho. Brilha. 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 Não ativa o escudo. Não ativa o escudo. Brilha. Brilha. Brilhou, hein? Nossa, brilhou, hein? Podia ter matado já, mas brilhou, hein? Não tem problema. Nossa, manda tudo, cara. Só manda.
Ele pode fazer isso aqui. Quando você joga uma raiz, ela recebe mais um. Mas eu não tenho raiz, né? Começo do turno, conjure uma raiz. Interessante isso aqui, hein? Vou fazer o seguinte. Eu vou jogar isso aqui. Vou puxar isso aqui pra cá. Aí, me defendo disso aqui. Na verdade, não, não vou me defender disso aqui. Eu vou ter que me defender desse aqui. Cara, move uma planta. Move aí, velho. Move. Move, pode mover. O pior é que eu não vou conseguir matar ninguém agora, né? Já era, velho. Já era, perdi. Nossa, cantei vitória de graça, velho. Nossa, velho. Fiquei triste agora. Tá, isso aqui é bom, isso aqui tem anfíbio? Não. Sorte no rugido, beleza. Cara, o que eu faço aqui agora? Agora lascou de vez, né? Posso fazer isso aqui. O pior é que esse Dino Rugido vai morrer, né, velho? Isso aqui morre? Não, não vai morrer, não. Posso fazer isso aqui. Isso aqui. E isso aqui. Ele vai ficar 7/8, vai, mas. Cara, ele tá com 3 de vida, ele tem que morrer, velho. Uma nós, gera uma nós. É o único que vou gerar uma nós, velho. Cara, eu vou gerar uma nós aqui na frente. Só pra não dar dano nesse carinha, tá ligado? Beleza. Ok, curei pelo menos. Tá indo devagarzinho? Tá, mas dá ainda pra conseguir, hein? Ok, tá 4/3, beleza. Só que eu não vou conseguir defender isso aqui, né, velho? Batata mina, cara, é tudo que eu queria, hein? Nossa, velho. Será que agora, velho? Eu acho que agora não, velho. Eu acho que agora é que eu morro, né? Ao morrer, causa 6 dano a um zumbi nessa fileira. Mano, ele tá com 3 de vida, velho. Ele literalmente tá com. Nossa, cara, eu tô ficando triste já, velho. Ele tá com 3 de vida, velho. Nossa, velho, ele tá com 3 de vida. Que é isso, cara? Que tá acontecendo, cara? É só eu dar um de dano nele, velho. Nossa, meu bicho ali vai morrer também, né? Não, cara! Voltei aí, galera. E, rapaz, mais uma Vigor Chofra. Tô com uma Vigor Chofra em campo. Será que é agora, galera? Será que é agora, velho? Porque, cara, eu já tô aqui já faz mais ou menos 2 horas. Cara, combo com duas Vigor Chofra. Será, velho? Será que é o momento, velho? Será, velho? Será que é hoje? Eu acho que não é hoje, não, galera. 4, 7, vai dar 11. Será, velho? Será que é hoje? Será, pessoal? Será que vai? Será, galera? Será que é hoje? Mano, tô até tremendo aqui, velho. Tomara. Mano, foi. Mano, a bateria da Facecam teve até que. Até acabou, velho. Não, bateria não. A memória da Facecam até acabou, velho. Eu tive que passar o arquivo da Facecam pro meu computador e depois voltar aqui pro jogo. Mano, definitivamente eu odeio o robô Z. Ele é o pior zumbi, cara. Ele bufa tudo zumbi. Você não pode deixar ele colocar zumbi no campo, que senão daqui a pouco aquele zumbi. Cara, teve zumbi, velho. Teve zumbi. Que tava 1/2, do nada ficou 11/11, velho. Enfim, galera. Eu vou encerrar o vídeo por aqui. Se você gostou, deixa o like, compartilha o canal, compartilha o vídeo. Se você não é inscrito no canal, recomendo que você se inscreva, porque isso ajuda demais o canal, além de me incentivar a postar mais vídeo pra vocês. E é isso aí, galera. Até o próximo vídeo. Fui.